convite de São João. A turma do sítio está preparando um grande arraiá e vocês não imaginam o par que da quadrilha irá participar. A Bela e a Fera serão a grande atração e já estão ensaiando para o São João. Olha a chuva! É mentira! No sítio, uma situação preocupava as crianças. Dançar, eles poderiam aprender. Mas a roupa de caipira, quem iria fazer? Se a tia Anastácia construiu a Emília, é claro que ela pode fazer as caipiras. O Saci tinha razão. A caipira da Bela ficou uma perfeição. E a caipira da Fera estava pronta para arrastar o pé. Anarriê! Quando eles chegaram, não poderiam imaginar as roupas mais lindas que iriam encontrar. E levaram uma rosa do palácio para o convite agradecer e festejar até o dia amanhecer. Farei fogo de artifício com essa flor e o nosso arraiá terá chuvas de amor.